Estamos aqui em Salvador, é mais um evento da LDU, dessa sorte o Basquete 3x3, onde nós temos a felicidade de conseguirmos unir a estrutura preparada para o Mundial, para atender os nossos atletas também da LDU, e isso fez com que o evento tomasse uma dimensão gigantesca. Estamos aguardando os atletas internacionais e apreciando o melhor do basquete nacional universitário dentro das melhores condições possíveis. Totalmente excelente, né? Foi muito boa. A estrutura foi muito boa, desde o hotel, alimentação, quadra. E a gente está feliz de ter conseguido essa vitória, porque realmente a gente é uma família, a gente batalha por isso faz tempo. E a gente, o sinônimo dessa vitória é a cooperação, a amizade que trouxe isso aí pra gente. Foi um prazer estar aqui e será um prazer também nas próximas etapas. Perfeita daqui, a visão no meio da quadra. Você tá jogando, vê a praia aqui, o som, a galera, muito mais, teve muito mais espectadores do que do ano passado. O evento foi perfeito, pô, bicampeonato, melhor coisa que já teve. Oh,